Castelinho é um bom exemplo. Quem é no Brasil hoje, eu estou me lembrando do Jânio, mas o Jânio não tem feito isso. Quer que no Brasil hoje que nós pudéssemos ouvir, estou dizendo nós quatro que pudéssemos ouvir... Mesmo com opiniões políticas isso, diferentes. Políticas diferentes. E eu confiaria nele como jornalista e não identificaria ele com os grandes, nem com o PT, nem com o PSDB, nem com o PSB, ou seja... Eu digo, esse cara está me dizendo coisas relevantes. Isso. Posso não concordar com ele. Tá? Quem é o cara hoje no Brasil? Vocês acham que existe essa figura do jornalista com essa dimensão? Não conheço. Eu também não conheço. Eu não tenho nome. Não. Agora, isso não é um problema? Assim, não é um sintoma. É um problema. É um sintoma, não, é um que nós sintoma, estamos... É um sintoma de esvaziamento da independência do dizer. Está aí, ó. Porque ele dizia, independentemente do jornal... É, concordar com ele ou não, né? Vai fazer alguém isso hoje. Pois então, a gente está em crise de pauta, a gente está em crise de investigação jornalística, a gente está em crise prática, de exercício, eu tenho que sair para a rua para entrevistar. E uma certa legitimidade também, crise de legitimidade. Né? De legitimidade, de credibilidade, e agora ainda não temos uma pessoa porque sequer eu tenho uma ideia na opinião sobre isso, sobre a questão... Especialmente eu não opino quase nunca sobre a área política, mas evidentemente que eu acompanho. A política tem um problema assim, terrível, e falta aí o grande intérprete da linguagem deles. Né? Estou falando em tese, claro, tem diferenciações de cidadão para cidadão. Eles sempre falam pela metade. Tudo que eles falam é pela metade. Isso na área da segurança pública existe isso muito. Né? Por que, que fala pela metade? Porque eles sempre poderão recuar ou avançar. Mas não nunca, se comprometem. Nunca se comprometem. Uma boa essa. Eles sempre deixam esse espaço. E aí falta o intérprete. Se não, mas ele disse até aqui, não avançou para lá. Isso está ligado um pouco ao sistema político. Nós estamos num presidencialismo que se espraia pelo município, pelo Estado, de coalizão. Quer dizer, nós não temos partidos puros no poder, raramente, né? Então... É sempre uma colcha. É, então tu é sempre tu tá sujeito... Vocês acham ruim isso? Eu acho ruim. Eu acho ruim. Mas isso não constitui uma espécie de consolidação, de governabilidade? Isso não é feito... Não é os países não fazem isso. Eu quero dizer o seguinte, no Brasil não é possível. Aí tu tem que mexer no sistema de eleições o Partido para Democrata. Que quem for eleito presidente, o governador ou o prefeito, ele tenha maioria nas eleições. O Partido Democrata norte-americano é muito mais que o Partido Democrata. Ou seja, ele abarca desde o Partido Comunista norte-americano ao centro. Sim, o Partido Republicano abarca desde o centro até a extrema-direita. Mas a predominância dele é essa. Não, mas, ou seja... Ele não se compromete por causa disso, porque ele tem um partido na coalizão que pensa diferente do que tu estás falando. Ele tá, casualmente, ele está fechado com a maioria. Esse é o problema. Exatamente, esse é o problema. Presidencialismo de coalizão é uma coisa ruim. O presidente teria que vir ao poder junto com a eleição do Congresso como maioria. Né? E como isso incide no jornalismo? E como é, qual é o resultado? Por que isso é ruim para o jornalismo? Não, ele está falando exatamente isso. Ele estava se queixando de que não consegue tirar uma afirmação 100%. É tudo pela metade. E é o jornalista que tem que denunciar isso. O jornalista tem que denunciar exatamente. O jornalismo é que tem que investigar, apurar. Porque agora são meias verdades. Na ditadura, verdade nenhuma. Ou seja, não se conseguia nada. E nós conseguimos trabalhar, vocês conseguiam trabalhar. E tu trabalhava numa área completamente perigosa, complicadíssima, que era... Segurança pública, polícia. Na época chamava de polícia, inclusive, polícia. Né? Editoria de polícia, polícia, que era uma área... Só polícia. Era uma área complicada. Wanderlei, eu me recordo, agora me lembrando do teu período, tu fazias... tu era editor de polícia, tal, da Zero Hora, com grandes repórteres lá trabalhando contigo, mas tu tinhas uma coluna, não tinhas? Tinha. Tu tinhas uma coluna que era uma espécie de artigo, uma espécie de crônica, né? Eu criei primeiro a coluna Crime e Castigo, isso, que era tópicos, mas que eu não assinava, que era... Só nós sabíamos que era... Texto final, Só nós sabíamos que era... E aos domingos eu fazia uma crônica. Pois é, qual é a diferença de fazer aquela opinião? Ou seja, essa opinião mais crônica, mais literária... Eu prefiro na crônica, tem a liberdade, o jornalista tem a liberdade do... Vamos então recuar, né? Para o século XIX, né? É de trabalhar com ficção. Uhum. Então, ele pode analisar a realidade trabalhando com ficção.
Então, isso aí... Você se comprometer? Sem... Qual a verdade? Não, porque o problema na minha área, sim, na minha área, especificamente na minha área, que é a segurança, que é a polícia, né, há determinadas coisas que só com a ficção tu pode revelar. Sim. Só com a ficção tu pode revelar. Que se tu não fizer isso, tu vai te comprometer meio mundo, e vai terminar na cadeia. Tenha dúvida nenhuma, vai terminar na cadeia. E às vezes por vítimas, né? E às vezes por isso. E ameaças e tudo, isso na minha área. Então, há determinadas coisas que tem que ficcionar. Eu quero voltar ao jornalismo. E é um tipo de jornalismo que tem que fazer uma outra discussão sobre isso. Não, essa daqui eu acho que não cabe. Crônica é um outro programa. Exatamente. Crônica é outro programa. Isso que eu quero falar. Garantida. A minha grande descoberta hoje é que eu faço jornalismo interpretativo. Isso, Afonso. Fiquei mais contente, né? Porque eu não gosto de opinar. Cara chato, o cara que opina, né? Assim, diretamente. Né? Então, tu interpreta os fatos. Eu quero dizer o seguinte. Por exemplo, a questão da inflação, mais uma vez. Né? Então, a inflação, IPCA é a inflação oficial do país, deu 6%. Aí a pessoa vai no supermercado e diz, pô, mas que mentira os caras estão falando. Eu paguei tanto, a minha inflação é tanto assim, porque o preço do feijão subiu tanto, do tomate, que foi o grande herói, vilão do ano passado e herói deste ano, porque está baixando a inflação. Então, a gente precisa explicar cada vez mais que a inflação do IPCA é uma inflação que abrange 300 e tantos produtos. Ninguém de nós consome 300 produtos por semana ou por mês. Nós consumimos quantos? O Diez até hoje está fazendo o custo de vida dele de 13 produtos, chamado antigamente de ração essencial, hoje chama-se cesta básica. Então, isso é preciso que se diga para as pessoas, porque são coisas diferentes. Então, aí que está, eu dei um exemplo concreto, que ele vem à minha mesa quase todos os dias, porque as pessoas chegam e me perguntam como é que é a inflação do país, né? Inclusive, quando eu estou no restaurante, etc., porque é uma coisa mais chata que existe, a gente trabalhar com esses assuntos, né? Eu quero falar de outra coisa, né? Falar dos meus netinhos, que nasceram faz 8 meses e assim por diante, né? Mas esse dado que tu falaste, por exemplo, só para exemplificar aqui como precisa de interpretação, o índice do IPCA que tu falaste? Isso. Abrange 300 itens. Mais de 300, é? Mais de 300 itens. A 50 salários mínimos. Eu duvido que 90% da população brasileira saiba que o IPCA abrange 300 itens, por exemplo. Claro. Então, se a gente não disser isso, as pessoas não vão saber. Uhum. Não. Exatamente, alguém tem que dizer. Mais uma vez, tu está chamando a atenção, pelo menos para algumas áreas de atuação, o jornalista precisa interpretar, né, os fatos. Exato. Mas eu vou voltar ao ponto, que é um pontozinho, embora não seja objeto desse programa, nós vamos fazer outro, prometo, que é o jornalismo opinativo, mas nesse viés mais literário. Ou seja, que aí o Juan, um pouco especialista nisso, tem o seu doutorado, né, Juan? Jornalismo literário. Jornalismo literário, nessa área. Em que medida que o jornalismo literário, que é jornalismo opinativo, mas que cumpre um outro papel. Eu falei do Rubem Braga, grande cronista, do Paulo Mendes Campos, grande cronista, Nelson Rodrigues, grande cronista, houve um momento da história do jornalismo brasileiro onde as crônicas elas eram importantes. Vocês sentem falta deste jornalismo opinativo com essas características literárias? O Davi Coimbra faz um pouco disso, e eventualmente, tem alguns jornalistas que fazem eventualmente aqui e acolá, mas esse jornalismo está ausente? Porque ele qualificava, inclusive, o texto, né? Ou seja, era um local de treino. Eu particularmente, acho que o jornalismo literário é um jornalismo de grandes reportagens, que utiliza técnicas, ferramentas da literatura para compor um texto mais elaborado, mais gostoso de ler. O Tom Wolfe dizia que era uma reportagem para ser lida como se fosse um romance. E há muita crítica nisso. Tem textos desse tipo que são claramente ficcionais, por exemplo, e são vendidos e propalados como se fossem uma reportagem pura e tal. Enfim, mas eu particularmente gosto do jornalismo literário porque eu trabalho com isso e faço parte até de uma associação internacional de estudos em jornalismo literário, uma coisa que eu gosto muito. Mas
eu gosto da crônica, assim, tu fizesse, deste como exemplo o Davi, eu acho legal, eu gosto, porque tu não precisa também pensar só sempre no fato. O fato pode ser dito de outra forma. A crônica é bacana de ver um cara que consegue... Por exemplo, há um tempo atrás, o Toledo, da Veja, escreveu uma crônica com o título chamado Geração ON. O que remete a vocês, Geração ON? Rapidamente, o que remete a vocês, Geração ON? O pessoal que está com o celular ligado. O pessoal, né, que está conectado, é, web e tal. Conectado, né? Não é isso. O texto diz o seguinte, ele pegou 11 jogadores da Série A do futebol brasileiro com os nomes terminados em SON. E mais 11 do futebol brasileiro, da primeira divisão também, nomes e posições originais, terminados em TOM. Anderson, Richarlison, Wilton, Neilton e por aí vai. Ele fez dois times. E acaba concluindo, que eu não vou me estender muito, que as pessoas da classe baixa, mais baixa, optam por nomes estrangeiros como uma forma de subir, de acrescer no nível social. E ao passo que famílias mais de classe média alta optam por João, Francisco, Antônia e etc. Então, assim, é uma informação super legal, um jeito super legal de escrever. Toledo é o Toledo é um... É, eu dei um bom exemplo, né? Vamos acatar, vou acatar essa provocação que eu fiz ao Juan, e ele nos deu esta, de novo, mais uma pequena aula, com um programa que nós vamos trabalhar aqui, que eu acho importante, que é o jornalismo literário, já está anunciado e prometido. Bem, então o Mídia e Debate de hoje fica por aqui. Gostaria de agradecer a presença dos nossos convidados, o jornalista Wanderley Soares, colunista do jornal O Sul, o jornalista Juan Domingues, professor do curso de jornalismo da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, e o jornalista Afonso Ritter, colunista de economia do Jornal do Comércio e da televisão Bandeirantes. Até a próxima semana.